Olá, caros sócios a todos, bem-vindos a este novo episódio da série Road to Division 1 aqui no FIFA 16, pessoal, Ultimate Team Kaboom. Como vocês podem ver, só Divisão 7, 13 fucking pontos. Podem ver ali uma barrinha verde com 14 pontos. O que significa, pessoal, que se hoje tudo correr bem, como é suposto correr bem, que é a vitória, ao mesmo momento o empate, já conseguimos garantir a nossa 6ª fucking divisão, que é mesmo GG. Eu tenho estado a fazer um bocado mais de FIFA mesmo para conseguirmos evoluir para chegar às divisões mais altas e competir com o pessoal com mais skill, por assim dizer. Não é uma coisa que eu quero, mas portanto tem de ser. Se nos queremos andar melhores jogadores, temos de competir com quem sabe jogar e portanto, pessoal, tenho de dedicar um bocado a FIFA e tentar correr minimamente bem. Não posso ter sido sempre bem, mas portanto é GG. Portanto, 13 pontos, mais um ponto, ou seja, um empate, já conseguimos a divisão, a garantir a 6ª divisão, que é fucking GG, mas obviamente nós queremos duas vitórias dos meus dois jogos remaining, sabe? Portanto, nesta nona live, hoje é só um joguinho, portanto, hoje é para garantir a vitória, para depois eu fora das câmaras conseguir ganhar o título da divisão e ganhar quantas coinzinhas já agora? 5 mil coins, que nos ajudava, porque já sabem, eu estou a investir o vosso dinheiro das doações no pack opening, estou a comprar FIFA coins, portanto, é GG, mas por um lado posso ficar sem contar a fazer isto, portanto, se vocês quiserem comprar coins, tem o link na descrição do FIFA Coins Buy, é onde eu compro as coins, não tenho código de desconto, no futuro talvez, não sei bem, mas portanto, tentar lá comprar as coins com as vossas doações, já temos 52 mil coins, já gastei umas quantas para comprar alguns jogadores que eu também queria, portanto, é fixe, de qualquer maneira, ganhamos estas cenas, estes troféus e isso tudo, ajuda-nos a ganhar mais coins para depois, quando ser Team of the Year, fazemos um pack opening e vamos ver quantos packs aqui iremos abrir para ver se nos cai algum jogador Team of the Year, que é mesmo fixe, portanto, em termos de jogos, vocês podem ver, ganhei agora recentemente, fui literalmente antes de gravar esta live, 7-1, gajo simplesmente não quis dar rage quit e pronto, tive a destruí-lo um bocadinho. O outro jogo foi mesmo bem arranhido, 5-4, gajo, era sempre, eu marcava, depois ele teve em vantagem, mas depois no final, com um remate fora de área, do Pérez, foi lindo, consegui a vitória, o gajo basicamente destruiu-se, depois tive um empate e os jogos anteriores foram todos rage quits, basicamente as minhas duas vitórias foram duas derrotas, peço desculpa. Foram rage quits porque é impossível. Portanto, hoje tiver a ganharmos 5 mil coins, já ganhamos as 4 mil que é o supostamente ganhamos hoje nesta live, sem dúvida alguma. Já fico feliz. Portanto, só sabem, se quiserem ajudar e doar para o canal para fazermos aqui um pack opening no FIFA 16, vão na descrição, doem só 1 euro porque com 1 euro já consigo comprar cerca de 10 mil coins, que é muito melhor do que estamos aqui a comprar FIFA points. Portanto, podem ver que eu também tenho 5 packs, vocês também devem ter tido 3 destes. Estes packs são muito bons, já vi só ter jogadores aqui mesmo. OPs. Eu vou abrir estes packs na altura quando for Team of the Year. Não é que vá calhar alguns do Team of the Year, portanto, só para termos mais packs para abrir. Eu aqui sei que vão calhar jogadores muito, muito bons. Portanto, vamos ver isso. É pena que não dá para vender. Mas, portanto, hoje temos dois primos Gold Packs, graças à nossa cena do FIFA 16. Ter aquela cena de 40 semanas, ganhamos um Gold Pack por semana, o que é fixe, o que é fixe, o que é fixe. Portanto, se calhar ganhamos um Bailing Ford, nunca estou a brincar, Nos ganham um Bailing Ford, tenho aqui. Ah, o Candreva, já. Tentar comprar aqui o Candrevazinho para a Liga Italiana, está bastante fixe, portanto. Quer mais um jogadorzinho. Portanto, pessoal, vamos abrir dois packs, um antes do jogo e um depois do jogo. Portanto, vamos só primeiro mostrar a equipa como nós vamos, depois já vamos abrir o packzinho. Portanto, a equipa como nós temos sido percebidos pelo título é a BBVA, ou seja, a equipa espanhola. Ok, eu curto esta equipa, não está mal, demorei um bocado a fazê-la, sinceramente. Os jogadores da alta estão um bocado caros agora, baixaram um bocado de preço e tal, portanto, é fixe. Eu gosto da equipa que tenho, mais recentemente comprei o Veira, que eu já fiz em live anterior. Estava a tentar comprar, se ganhei 1700 coins, ou seja, foi muito melhor. Estava a gastar quase 3 mil coins nele, portanto, foi fixe, foi um bom preço. Ainda, ok, estou fui surpreendido agora. Ok, portanto, temos de equipa, temos aqui o grandioso Rodrigo, um bem bom jogador, sem dúvida alguma. O Rezezinho. Perguli, Enzo Pérez, que é um bocado de... exatamente, Enzo Pérez, Benficazinho, Kauk, Rafinha, Tremolinas, este gajo é um basement lindo. Para quem não pode comprar o Alba, que realmente nem vi quanto é que é o preço dele. O Tremolinas é um bom left back, sem dúvida alguma, e é um bom defesa, sem dúvida alguma. Depois temos aqui o grandioso Mathieu, o Avermel, Thomas Vermaelen, também é um bom jogador, portanto, Barcelona, mais quimicazinha. De Marcos, sem dúvida nenhuma, um jogador muito, muito OP, e depois aqui o grandioso Casilha, que, sinceramente, não me tem deixado em baixo, seja, tem sido um bom guarda-redes. Quando é para defender, defendo, às vezes faço defesas do outro mundo, portanto, estou bastante satisfeito com ele. Estava à espera que se calhar o Navas ou o Diago Alves fossem melhores, mas estou curtindo que às vezes não me está a desiludir, portanto, por enquanto fica na equipa. Banco, temos o grandioso Negredo, grande bicho no campo, parece que ocupa quase o campo todo este gajo. Mesmo assim, eu prefiro um bocado o Rodrigo, este Negredo às vezes falha golos, tipo, ai, dói-me muito. O Rodrigo também, mas pronto, o Negredo é um bocado mais óbvio. O Piatti, que basicamente é o mini Neymar, quem não pode comprar o Neymar como eu, comprou o Neymarzinho Júnior, que é o Piatti, é bom, 4 star skill. 2 stars do Equifuta é um bocado não, portanto, tem bem bom pace, tem boas skills, tem bom dribble, é fixe. Grandioso Velha, que é uma espécie também mini Bale, por assim dizer, bom pace, também tem 4 star skills, bom shooting e tudo, é um bom jogador.
O Banega foi um gajo que me destruiu um dia com uma DVA, este gajo estava lá e que é este gajo destruiu-me, eu assim, ok, vou ver quem é que é este jogador, e comprei, e sem dúvida nenhuma, o Banega é muito bom, como podem ver, 4-4, portanto, GG, parece que é muito bom, é verdade, mas o gajo compensa com o restante, é fixe. Canelas, cara, com o nome pack, não, acabei de comprar, porque eu tive a procura de center mids e cams, a baratuchos, e basicamente foi o Canelas, o Fernandes que me apareceram, e o Ciani também, portanto, basicamente foram os jogadores, parece que não, Canelas é bem bom, forçar, skiller, e depois temos bons stats. Fernandes também parece que não é médio, mas também sabe às vezes fazer umas plays mesmo que eu fico parvo, portanto joga bem, joga bem, joga bem. O Abenur estava o ano passado na Liga Francesa, agora está na Espanhola, que é fixe. Este acho que escolheu-me num pack, foi giro, também reparei que tinha bem bons stats, o Titi me parece 38 shooting, acho que é 4 star, portanto é um bem bom striker às vezes quando o Ungrade e o Lito tiverem-se um bocado gacho. Marigas para o right back, vezes já sabem, estava na nossa liga, na nossa seleção portuguesa. Ciani, acho que nunca jogou muito, já jogou 5 jogos, portanto, e depois temos aqui o Garkan. É uma BVA, não está a topo, mas está a GG, é com os outros jogadores tipo Modric, Rakitic, mesmo defesas piquês e isso tudo mais avançados que nós temos para aí. Portanto, esses avançados, é mais meio campo de defesas do que Barcelonas reais e isso tudo. Estão um bocado de carotes ainda, menos aqui, pronto, Matheus e isso, fixe. Mas portanto, outros jogadores mais meio campo, sinceramente, estão um bocado de caros. Mas sinceramente, os que eu tenho que fazer um bom trabalho. O Benegas sai pelo coach, portanto, é bem, são bem bons cams. Depois tem o Rafinha, o Enzo Pérez e o Fernandes, que estão sempre a trocar conforme estão gastos. E de vez em quando, até que se põe o Ciani, são mesmo para substituir um bocado. Ou mesmo aqui o Canales também às vezes vai fazer CM em vez de camp. Portanto, eu acho que uma boa equipa. Agora depende, funciona às vezes, outras vezes não funciona. Portanto, é um bocado relativo. Portanto, pessoal, se quiserem fazer uma transação, se virar um jogador assim aconselhável para esta equipa que não chega às 3 mil coins, digam-me, pessoal. E portanto, vamos ver como é que este corre este jogo nesta nona live FIFA 16 Ultimate Team. Portanto, tem que ser o Alabama que vamos abrir este primeiro pack, vai ganhar o Bale Informe. Passava-me. Marquinhos. Fiquei. Ok, parou, não é mal. Olha, não é nada mal. Não sei se ele vende muito, mas tem bons stats. Se fosse o Marquinhos e ficava muito mais feliz. Portanto, já agora tenho curtido ver quanto é que eu vou. Não sei se consigo ver por aqui. Consigo. Listen Transfer Market. Deve estar baratinho. Não, 1000 coins, já está baratinho. Mas, portanto, olha para a Liga Italiana, um CM, o centro mito, estou a precisar por acaso. Ok. O que é flores? O que é das flores? Olha aquele amor. Olha, fixe. Ok, tu vais para a transferência, vai ser para comprar mais coins. Não, enganei, não vai fazer merda. E portanto, ok, este foi um 100 pack, para um pack grátis até foi fixe. Agora, também já vos dizer, pessoal, em relação a abrir packs, eu curti, por exemplo, abrir uns 15 mil ou uns de 25 mil, ou mesmo 35 mil, a questão é como verter-se cerca de 150 mil coins no máximo, para ter, em termos de gastarmos dinheiro em packs. Eu não sei se não abrirei entre 7500 para abrirmos mais packs, mas não sei, à altura logo se vê, portanto vamos ver como é que isso vai correr. Eu até podia abrir agora um destes packs dos megas, sei que vai calhar jogadores muito OPs, mas eu acho que fiz para mais um tempo, se calhar na próxima live abre, não sei, então vamos esperar. Bem pessoal, vou procurar agora o meninozinho, já fiz a introdução com o Megas, tu me mostravas a equipa, isso tudo. Acho que resta uma foto de mostrar a minha liga francesa e depois as lives já começam a ser um bocado muito maneiro. Portanto, é esta equipa com que eu vou, portanto, vamos lá ver se conseguimos destruir. Eu acho que sim, o Fergul e o Rez é... Gosto se calhar um bocadinho mais do velho, tenho que admitir, temos de piato e é fixe. Portanto, acho que temos uma boa equipa, portanto, vamos ver como é que está a correr. Portanto, sabem, destruam os likes e FIFA, se quiserem doar 1€, tenho link na descrição, obrigado mesmo por fazermos aqui um pack opening mesmo brutal. E portanto, pessoal, eu acho que consigo cerca de 100 mil coins com as vossas doações, portanto, que é cerca dos quase 20€ que eu já tenho lá, já gastei cerca de quase 10€, portanto, em termos destas coins, portanto, é bacana, portanto, vamos ver como é que está a correr, pessoal. Deixem o like, adicionem os favoritos. E partilho com os vossos likes a série de FIFA de 15, 16, 12, que ia pensar 16, peço desculpa. Ok, eu acho que foi com esta equipa, não se estava a pensar fazer uma alteraçãozinha, se estava um bocado atrofiado. Portanto, eu vou com esta equipa, já vos vi a equipa, já sabem, estourou o like, partilho com os vossos likes e chega para nós, logo nos despedimos daqui, tá? Pessoal, let's go, procurar aqui um oponentezinho, aqui no Ultimate Team. Até já! Bem pessoal, bem-vindos de volta. Pois pelo menos vamos tornar esta live um bocado mais interessante. Como podem ver, Games Remaining 1. Gravei a live, jogo mais diabético que não podia haver. Eu sinceramente, apesar de, acho que vocês curtem de ver Rages e isso tudo, eu não curto de jogar como é que aquele jogo foi. Diabético para caralho. Eu não conseguia, eu conseguia jogar, mas não conseguia. O gajo marcou-me um golo, ficou um zero, marcou-me um golo mais diabético de sempre. E tipo, eu não consigo, nem vamos legalmente, esqueçam, não vale a pena, não vale mesmo a pena. Posso-vos mostrar que ficou mesmo 1-0, caso vocês já duvidar. 1-0-0, foi o jogo mais estúpido de sempre. O gajo não corria, o gajo não devia saber que existia um R2, não sei se era um truque dele, não sei o que era. Eu comecei a fazer essa tática, mas também, tipo, não sei, o jogo estava mamado, um dos piores jogos que já apanhei no FIFA 16. Literalmente o que eu vos estava a dizer, que começou-me a acontecer um bocado nesta divisão, apanhei já 3 jogos assim, nesta divisão.
de jogos todos fodidos. Portanto, alterações e um bocado mais de fitness, e simplesmente tirei o Rodrigo e pus um Greto porque casa de para não gastar mais cartas de fitness, porque eu não quero mesmo gastar mais coins. E portanto, vamos ver o que é que vai acontecer, pessoal. Mas portanto, é verdade. Eu, como estava a dizer, nas divisões anteriores, jogos FIFA 16 têm sido mesmo um mimo. Há jogos que me correm mal, outros que me correm pior. Portanto, isto é normal. Acontece em jogadores, há jogadores melhores e jogadores piores. Agora, quando há jogadores que jogam uma merda, têm uma equipa média e, tipo, jogam daquela maneira ridícula e conseguem ganhar, eu detesto e passo-me completamente. Portanto, peço desculpa por não vos mostrar esta live, vamos jogar com Tuga, acho eu. Portanto, peço desculpa por não vos mostrar esta live, só está a jogar um bocadinho melhor. Obviamente, agora o que aconteceu, aconteceu. E este caso tem uma equipa muito mais OP. Também era uma BBVA, uma equipa BBVA, tipo, três vezes piores que a minha na área especial, a sério. Então, quando tinha o Conor Plank e depois tinha o Luke, era um mil, que era um híbrido. Mas, portanto, mamou-me, juro-te, jogo mais estúpido sempre. Cá tem o Cruz, tem o Nish, ok. Defesas tem o Pepe, o Marcelo, ok. Eles têm uma muito boa equipa, sinceramente. Eu vou estar a jogar muito melhor, sinceramente, vou jogar como estava a jogar. Mas espero bem que este gajo saiba jogar, não seja como outro gajo. Ok, na boa, tem skills, eu também tenho skills no meu pezinho. Portanto, peço desculpa por não mostrar aquela live, pessoal. Peço desculpa por começar por não conseguir ganhar o título e isso tudo. Mas, sinceramente, não vale. A sério, foi horrível. Portanto, é uma das coisas que eu tenho medo destas próximas divisões, é isso mesmo. Pois o FIFA, como vão patch recentemente, na minha opinião, melhorou certas cenas, mas piorou bem os passos estão muito maus. E, portanto, se tiver um bocado de lixar, portanto, isso passa, na boa, isso é tipo aquelas cenas mínimas, vês, não tem skills. Portanto, era mesmo, não fazia isto, por exemplo, não marcava assim já um gol tão rápido. E disse um gol, portanto, não marcava assim um gol tão rápido, por assim dizer, estava mesmo horrível. Mas ok, já chega, começamos bem esta live, mesmo assim todo fedido como eu estou. Eu simplesmente fui logo fazer live, porque estava com aquele rage e eu sinceramente queria aproveitar isso para treinar este bom jogo. Portanto, começámos a ver o gajo tem uma web equipe, este vai ser um jogo mais rico, tenho a certeza disso. E portanto, peço desculpa por não mostrar aquela live, mas sinceramente, não vos quero mostrar lives Rage, quero mostrar uma live em que tinha Rage, mas que eu consiga jogar e que jogue bem. Aquela live era tipo Rage e eu não conseguia jogar. Não conseguia, parecia que o meu comando estava fodido, parecia que os jogadores não faziam nada e nunca fazia este tipo de jogadas, nunca. Não dava. E remates a bola era sempre oposto, guarda-redes defendia bilhetes do caralho, era impossível. Portanto, é daqueles jogos vocês, quem joga FIFA 16 sabe que acontecem bastante regularmente. Oh, fiz merda. Bastante regularmente, agora o Fergul decidiu tipo armar-se em campeão e vou e fazer para ser fora de jogo. Não vale a pena. Portanto, gosto de Conor Planka, que é um bom jogador que eu tenho curtido de comprar. Está bem BBVA, gostei, está um bocadinho carote. E portanto, só se me querem aconselhar os jogadores, já sabem, só até 3 mil coins, nada. Ok, fixe. Nada de mais que isso, portanto, já sabem. Cabrão, gajo sabe, ok. Fergui, ah, era quase, mas portanto, isto não acontecia. Este tipo de jogadas que eu consegui agora a bola não acontecia. É incrível. A diferença das vezes de jogadores é absurda. Eu nunca faria este tipo de jogada. Ai, ai, Negredo, tão bonito, Negredo. Que estás a cena, Negredo? Que bonito, cara. Portanto, este jogo já está a ser muito melhor. Já estou bem ligeiro. Acho que consegue jogar bem. Se este gajo der rage, eu não sei o que é que vai acontecer, mas portanto, aqui eu enganei-me, pensei que fosse me dar um jejão, mas depois consegui ganhar, marcar o gol na boa com o primeiro fake shot. Portanto, não interessa. Ah! Vai falta, já sei, mas... Ok. Jogo anterior, acho que já me expliquei o que podia explicar. Quem joga FIFA 16 percebe e, portanto, é, foi basicamente isso. Perdi a bola já, não vale a pena. Fazer fake shots assim contra a pressão não vale a pena. É, maninho, deste um cabra... Então! Oh. Isto é 4 estrelas? Pensava que não. Estás fora de jogo, na boa, Isopérez. Estás fora de jogo. Ah, não está? Eu pensava que isso... Que é sido fora de jogo? Não. Ok, não sei então. Ui, o velho é muito bom. Então, vamos ver como é que esta live vai correr. Já está a correr muito bem. Mandei o ar outra oposta a pensar que era fora de jogo porque caguei mesmo na jogada e o gajo vai marcar agora. Ai, Rabona! Holy shit, este gajo sabe skills. Agora, temos de chegar, está um bocado a cagar-se. E uma coisa que eu contei, porque esta live anterior estava-se a cagar. O gajo estava literalmente a jogar. O gajo estava tipo literalmente, olha uma bola, ai tal, não vou correr, não apetece correr e tal. Estava-se mesmo a cagar. Foi bué de estranho. Ok, era para o Tremolinas. Este é um gol injusto, este é um gol injusto, mas também mandei aquele cruzado. E depois, eu juro-vos, na live anterior os jogadores faziam com cada diabetes que eu ficava parvo. A bola e aos pés deles, o gajo não agarrava a bola. O gajo conseguiu 30 mil ressaltos. Bora, nasceu. É que este gajo está-se um bocado a cagar. Vai buscar. Ah, não era. Pensava... Ah, o Rafinha é esquerdo. Rafinha é esquerdinho. Foi uma cena que eu também percebi, que eu não sabia que o Rafinha era esquerdinho. Está numa posição que podia estar... Olha para este. Juro, este gajo está a crescer simplesmente, também está a cagar-se. Bem, vamos tentar destruí-lo. Como é que eu consegui a bola aqui? Coloco, marca-me isto. Não remato. O gajo tem o bravo também? Não, também não tenho o bravo. Mas o bravo é fedido. O bravo defendeu tudo na live anterior, caralho. Vai, agora... Agora vais juntar aquela skill que eu dou também do... Não, vais para dentro. Ok? Não.
Pronto, eu sofro gols assim, pessoal. Isto é os meus gols. Estes são os gols que eu sofro. Os meus jogadores falham o passe e depois marcam gols todos diabéticos. Todos estúpidos, olhem. Na boa, Griezmann, passa por baixo. Claro que sim. Pronto, estes são os gols que eu sofro e se calhar não sou capaz de perder este jogo à pala disto. Portanto, vamos ver. Oi. Daí, fair goalie. Grande remate. Quem está aqui é o Koke. Será que chegas? Não. Ok. Anda, estronda! Precisava de alguém aqui ao pé de mim. Anda, golo! Que grande... Oh, meu Deus. Rafinha! Ah, não saiu do monitor. Pensei que a bola tivesse saído do monitor. Ai, que ainda acreditei! Bora, fair goalie, mostra como é que se faz. Não é assim que se faz, mas pronto. Ah, pensei que gajo fosse abrir para cima, por acaso. Bem, já podia estar 4, na boa, mas na boa. Vais dar para dentro outra vez, que eu já sei. Já sabia que ias dar para dentro. És um bocado previsível nesse aspecto. E agora vais para o chão. Ah, ok, mas não é que vai para o chão. E mais um. Vamos pôr bota agora, a ver o que acontece. E por cima um gajo é sweaty. Mas eu não importo perder com um gajo sweaty agora. Não importo perder. Eu não importo dar rage com um gajo que joguem assim agora. Quando eu não consigo jogar porque o FIFA não me deixa. Eu não juro-vos, detesto. Dá-me uma rage. Olhem agora este drible do Rafinha. Olhem-me agora. Percebam, percebam o que é que eu gosto do Rafinha. Percebam. Vai conseguir a bola. Ah, olha o jogo da família, o erro foi meu. Mas consegui a bola na mesma. Mas consegui a bola. Oi. Oi. Vamos devolver aqui. Fez fake shot, pronto, foi fake shot, mas não foi quick enough. Ganda passe. Rafinha, estrondas. Estrondas. Ganda gol. Juro, eu não conseguia fazer isto com outra equipa, com outros galhos. Bem, estamos a jogar bem, agora já me acalmei. Este era um preço estrondo aqui do Rafinha. Bem, bora lá. Já foste velha. É lá. É o que eu digo, este gajo para casa a esquilar bem. Chão! Viram? Estes saltos são bué da comuns no FIFA que até me chateiam. É! Epa! Bora, Zé! Ah, metias a... Já tinha feito triângulo, mas que eu fiz. Ai! Ai, maninho! Ai, maninho! A buscar! Vamos brincar então. Por acaso que tinha de ser uma skill que fosse bem boa para nos chafarmos daquela cena. Se caso tivesse feito o que eu costumo fazer, dava, mas não sei. Ai, pá, pensei que eu vou fazer comigo. Isto Rafinha, meu Deus. Agora está ligando na lateral, foda-se. Oi? Ui, ui, já começa o lag. És demasiado previsível, maninho. Ora, pá, isto, penso que não devia ter feito isto. Agora foi culpa minha. Atenção. Ai, que puta. Tremolinas! É por isso que eu tenho a milenhada. Sei que gosto de tremolinas. Tenho aquele pace que ajuda bem em várias situações. Ok, primeira parte. Acho que está GG. Sinceramente, eu não me importava de meter outro jogo, mas é o que eu vou dizer. Jogos é que eu não consigo jogar e que perca de maneiras ridículas. Não, não ponho. Não fucking ponho. Tchau. Ok, bora lá. Quem está aqui é o fair goalie. Não, eu não consigo fazer a roleta para o lado. Não sei, mas não é do meu comando. É mesmo tipo o FIFA parece que não recebe essas cenas. Bora, fair goalie, mete pace. Ui, Marcelo agora. Ai, que... Se isto fosse goleiro, era lindo. Bem, bora lá, tremolinas. Cabrão. Muito bom. Foi o gajo que comeu-me bem agora. E que passe. Quando é pedante o gajo, basta me dar uma skill lateral, já fostes. Bem. Bye, maninho. Eu gosto mais de fazer cena com a lógica, minha filha. Bora lá. Ah, agora já fazes. Não, enganei-me. Enganei-me completamente. O Tremolinas está aqui para emendar esses erros. Tremolinas, olê. Tremolinas, olê. Grande gol, meu Deus. Não é gol ainda. Será que é agora? Não, também não. Será que é agora? Ah, cabral! Isto é um jogo fixe, posso estar a ganhar, é verdade, mas o gajo também, se ele quisesse jogar um bocado com mais consistência, o gajo tinha marcado. O gajo já está só a fazer skills. E o Marcelo aqui. O Marcelo tem um bom remate. O Marcelo é bom.
A questão é que já tenho bem left backs, não preciso, estou contente com o Tremolinas e com o Gaia. O Gaia também é uma boa defesa. Vai passar para fora, não vai? Não. Será que é gol? Ok. Negredo. Recebes? Ai, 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 maninho. Vamos dar passo para o Griezmann. Aqui o Ferguli. O gajo cruzou ainda. Quem está aí? Quem está aí? Quem está aí? Vamos mandar para lá, para o meio. Ok. Bem, bora marcar mais uns golinhos. Eu acho que é na boa. Mas não vou tentar marcar golos. Vou tentar marcar tipo bons golos. Uh-oh. Muito bom, Tremolinas. Ai, caralho. Para dentro, Pérez, para dentro. Ai, eu foda-se, o gajo não avançou. Cruz não! Cruz não. Ganda, foi grande corda. Nem venhas, maninho. De Marcos também é muito bom. Fergoli, tudo a ver. Estás fora de jogo. Estás fora de jogo? Fergoli não. What? Oh my goodness. A Recife ficou resumida aqui. Trocou-me de jogador 3 vezes. Ao mesmo tempo que eu estava a trocar. E depois não, nenhum dos meus jogadores foi à bola. E agora ele marca. Não, porque eu tenho Casilha na baliza. E cara, assustei-me. Assustei, mas bora lá, vai. Ainda não marcámos nenhum gol nesta segunda parte, acho eu. Já marcámos um, se calhar. Bora lá, bora lá, bora lá. Bora. É, Negredo, isto é teu. Muito bom. Vais abrir para o Ferguli. Claro que não. Pérez, bora para dentro. Como o Marcelo. Como o Marcelo ao pequeno almoço, pá. Ok. Sinceramente, eu jogo um bocado pior agora. Aí, pensei que eu fosse abrir a ala. O gajo vai abrir o meio. Vamos para o meio. Rafinha. Mete a bola aí para o Reisé. Foi bom passe. Foi. Oh meu Deus, juro-vos. Deteste gajos que consigam fazer isto. Ah pá. Deteste gajos que percebam o que é que tu vais fazer de uma maneira muito boa. E depois tu queres driblar e não consegues. Foda-se. Aqui o vermelho. Acho que é para amarelo, mas é para vermelho. É amarelo, ok. Foi um bocado de delay, foi um bocado de delay, mas foi um bom corte, sinceramente, foi um bom corte, o gajo não vai fazer muita coisa. Tem que cruzar, no máximo marcar assim. Exato. Ah, então. Cabral! Ok, de qualquer maneira foi um bom jogo até, marquei uns bons gols, jogámos bem, conseguimos logo garantir ali a cena no início, o gajo também marcou um gol depois cagão. Agora pode marcar com a planca na boa, pode mesmo marcar. Disse, pedi-me marcar, grande estrondo, direita à baliza e junta outra vez, coisa. Agora o gajo ganha a baliza, marca um gol todo cagão, e coisa. Marca um gol todo cagão e fome. Mas portanto, bora lá, eu acho que consigo ganhar isto na boa. Tenho que me concentrar um bocado mais, mas olha para este remate. O gajo mandou ao ângulo, mandou tipo, fau, nem para isto. Foda-se. Anda gol. Bora, Negredo, estás à espera de quê, maninho? Estavas à espera dessa, pai não? Estavas à espera dessa jogada, pai não? Estava à espera desta jogada, maninho. Não estavas. Mas é bem. Ai, meu Deus. Descortar-te logo as perdinhas. Cruzaste, caralho. Foda-se. Não! Oh, meu fucking Deus. Ferguli! Que grande a passe. Ferguli, tu recebes isto, és grande homem. Pois, claro que sim. Posso, quando a lógica pode tentar para ali, mas eu não acredito, mas não interessa, não sei já, não consigo provar. Foda-se. Ah, que passe. Que caga. Que caga. Eu ia para mandar primeiro, mas depois foi do género. Isto não vai resultar. Ah, isso assim, eu vou dar já jogo com a Napolanca. Isto não ia resultar. Bora, Enzo Pérez! Abre o Ferguli, Ferguli, que eu tens matado aí, maninho! Foda-se, maninho! Eu nem estava à espera! Foi mesmo tipo cagativo agora! Rezé, marca lá isto! Ah, caralho! É canto, se calhar, não? Não, estou no Negredo, se calhar, no Negredo. Eu sinceramente não ia marcar agora, não ia marcar, não ia marcar. Quer dizer, isto é o ultimate e marco, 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 marco. Não posso. Não posso ser crítico com este chegar. Foda-se. A bola Tremolinas, caralho. Que tá? Se eu marcar agora, vocês vão ter ver o FIFA resumido de uma maneira épica. Negredo! Ganda gol! Ai, caralho. Mas é bem, mas é bem, mas é bem. Podemos estar a ganhar na boa. Será que marco de canto? Na última live marcámos bem gols de canto, acho eu. E há grande gol de canto. Foda-se.
A falta, é mesmo o que eu queria. Ou era a corta ou era a falta. Foi mesmo perfeito. Foi mesmo perfeito, porque senão era um contra-ataque fedido. Olha lá. Grande passe. Ai, que puta. Como é que ele pôs a puta da bola naquele limite? Vais para dentro, Marcelo. Vai para dentro. Grande passe. Que grande passe. No grid. No grid, meu Deus. Ai, caralho. Ai, que se ele me empata agora. FIFA ficou como jogador para umas 3 vezes. Não sei como é que não foi falta. Que delay! Que delay na merda dos passes! Eu acho que ainda marca agora um. Vamos ver. Vamos ver se ele marca não. Não marca, esquece. Esqueça o quê? Olha para este gol do Rafinha. Agora será do José. Esqueça, pessoal. Esqueça. Agora estamos cá para estrear o jogo. Yeah. Estou feliz de termos ganho, divisão 7 já foste, rip. Mas pronto. Mas temos de ter marcado muito mais, começámos bué da bem, montes de bolas ao poste, grandes estrondos laterais e o caralho. O gajo jogou bem, GG, o Gafonso, GG. Émos quase 5 mil coins, o que foi fixe. Bem, estou um bocado desiludido com a minha primeira live, porque o título era GG, tínhamos conseguido o título na fucking easy mode, sabes? Portanto, infelizmente não conseguimos a merda do título. Jogo de filha da puta de merda. Portanto, já tenho mais coins, já posso comprar se calhar o Candreva. Não sei muito bem, bem, espero que tenham curtido esta live na mesma, pessoal. Foda-se, eu fiquei mesmo tudo no primeiro jogo, foi horrível. Bem, se fosse, me calhar saiu outra vez o Samba, meu Deus, porra! Transfer list, UCB, transfer list, transfer list. O gajo está farto depois logo, velho. Portanto, espero que tenham curtido esta nova live FIFA Ultimate Team, pessoal. Juro, peço desculpa por não ter mostrado a primeira live. Não dá para vocês perceberem o quão diabético foi. Acho que vocês literalmente não iam gostar de ver aquele tipo de rage. Não iam gostar, porque não foi um rage que eu conseguisse jogar, percebem? Não foi um rage desse género. Era um rage que eu não conseguia jogar e esses rage eu não vos trago mesmo. Rage é que eu esteja a ser destruído e que seja GG, seja fixe de ver. Tudo bem, agora rage não vale a pena. Portanto, acho que joguei bem neste jogo. Mas tem marcado muito mais gols. Eu depois também comecei a ser diminuir um bocado a minha guarda e não joguei tão bem, é verdade. Foi um jogo equilibrado mesmo. Espero que tenham curtido. Eu curti ter jogado este joguinho. Já estamos na 6ª divisão, que é fucking GG. Agora as coisas começam a se complicar mais. Vai ser mais jogos diabéticos e, portanto, estou com um bocado de merda. Vamos ver e esperemos que corra tudo bem. Portanto, pessoal, espero que tenham curtido esta live. Portanto, deixem o vosso like, adicionem os favoritos. Mais uma vez, partilhem com os vossos colegas. E, como sempre, irei ver-vos no meu próximo vídeo, pessoal. Peace, adiós, beijinhos e até à próxima. Bye, bye, peace.